Na Europa, isso tenho a certeza que não vou jogar mais na Europa, quero jogar na Arábia, como disse há e 6 meses Unidos, atrás. Não, também não. Acho que a Arábia, o campeonato é muito melhor que nos Estados Unidos. Championship, MLS. Saudi League, MLS, Championship. What? Bro, what are you talking about, man? Do my ones, I do with gang. Jump out cars or jump out bangs. They run when they hear that the tingles bang. Scooter, do the bang. Do my ones, I do with gang. Jump out cars or jump out bangs. In the club, no poor, no let. She fucks with the ops, no for let. Lenny Hall, that they do boring.